imagens do pronto atendimento de Panorama, segunda-feira. O pessoal tá reclamando aqui da demora no atendimento, né? Larissa, faz tempo que você tá aqui esperando o atendimento? Faz quase 3 horas que eu tô esperando. Minha filha tá com alergia. Eles iam dar 2 injeções sem falar com o médico, sem falar com ninguém. A enfermeira ainda tentou aplicar a injeção no braço dela, eu não deixei, porque não tinha falado com nenhum médico. E faz muito mais, tem muito mais gente aqui, todo mundo esperando. Tem uma mulher com a pressão alta, tá a 18 por 7 a pressão dela, ninguém veio atender ela ainda. E faz mais de 2 horas que você tá esperando? Faz mais de 2 horas. E a médica disse que tá almoçando e nunca aparece. Você está aqui com a Juliana, a sua mãe também está esperando o atendimento? É, faz mais de 2 horas que ela está aqui esperando, a pressão está alta, passando mal. Ela está esperada em casa para estar esperando desse jeito aqui. É sempre que acontece isso ou é a primeira vez? Ah, faz sempre, viu? Ela já veio aqui outras vezes, dá uma injeção, dá um remédio e manda embora. Ai, tá difícil o negócio aqui hoje. Tem quase 2 horas que a gente tá aqui aguardando. Já fizeram a triagem, mas tem um monte de gente que tá reclamando também, que tá aqui desde mais cedo, ainda não foi atendido. Gente com pressão alta, eu tô com meu bebê doente com febre também, não fomos atendidos ainda. E o que eles disseram foi que a minha tia ia almoçar, mas no caso eu acho que teria que ter outro médico, né, pra poder estar adiantando, porque cada um, tudo bem, tem os horários dele, mas as pessoas também têm que ser atendidas, né? Tem que ter uma saúde de qualidade, pelo menos, né? É sempre que isso acontece aqui, quando você precisa do ponto de atendimento? Sempre. Toda vez que eu venho aqui, é assim. A gente fica 2, 3 horas aqui esperando. Isso quando é atendido, né? Quando a gente vai embora sem ser atendido. Tem gente que desiste. Vai embora, larga a ficha e vai embora. Panorama Notícia, como vocês podem observar, conversou, né, entrevistou alguns pacientes. Muitos desses pacientes que estavam aqui, ó, mais de 30, foram até embora, viu? Devido à grande demora no atendimento, que não é uma novidade aqui, segundo os pacientes. Aqui no pronto atendimento, o site não conseguiu conversar com ninguém, viu, gente? O Panorama Notícia procurou o secretário de saúde, tá? Ele entrou em contato aqui com o pronto atendimento. Segundo a médica, no momento aqui da confusão, o pronto atendimento estava atendendo 4 pacientes com fratura exposta. O secretário de saúde disse também que a prioridade no atendimento são para pacientes de urgência e emergência, onde há risco iminente de morte. Consultas ambulatoriais e de prevenção devem ser feitas nas unidades de estratégia da saúde da família localizada nos bairros. Vamos ver, né? Espero que esse vídeo, essa chamada de atenção, sirva para que o secretário de saúde e também o prefeito tomem algumas providências, ok?